E olha que eu tô de casaco. Bora no B. De casaco. Beleza, mulher. Vamos lá. Granada, cara, de fumaça. Joga a HE lá e cai pro Conec. Joga a HE lá e cai pro Conec. Cara, eu esqueci. Granada então, de boa, fumaça. Cai pro Conec, cai pro Conec, cai pro Conec, Novak. Olha a bomba. Bora entrar porta meio, bora entrar porta meio. Vai, só primeiro. Eita, uma bala. Volta. Volta. Ixi, comeram tudo. Aí estupraram todo mundo. Deve tá B. Deram o back pra lá. Tá onde? Missão completa. Boa. Blacklist venceram. Granada de fumaça. Falei como ia enganar? Cai agora, jogador. Seus pesquisas. Eixo. Granada de fumaça. Eixo, Pingole. Quando tu tirar a sniper, tu avisa. Que? Quer me sniper? Toma me sniper. Não. O cara me cegou, caralho. Varanda tem, varanda. Granada de fumaça! Olha a bomba! Varanda tem. Flecha aí, caralho. Tá miado. Era esse aí. O outro deve ser o do B. Bata a varanda. Janela. Granada de fumaça! Completa. Blacklist venceu. Isso aí, Leleche. Hello, mais. Bora dar 10-0, hein? Eita! Beleza, vamos lá. Que delícia. Granada de fumaça! Eita, granada, mina, na granada os caras jogaram lá. Tá querendo flash aí, caralho. Eita, caralho. Varanda tem, eu vi. Cuidado, deixa o Iago primeiro no fundo, não vai o Miller não. Se Iago morrer não faz falta, hein? Vai isso, Iago. Varanda tem. Que susto, viado. Tá meio, viado. Morri, já era. Granada de fumaça! Ai, tomar no teu caneco, ui. Meio, vai dar claro aí no portão. Meu Deus! Tô ligado. Boa, viado. Varanda ainda tem. Varanda tem, é. Valendo. Ele tá voltando. Do meio tá aqui. A bomba foi Deu a volta, mano. Tô falando, ó. Entrou aí, ó. Debaixo da varanda. Debaixo da varanda. Vai na varanda. Janela. Janela. Missão completa. Blacklist venceram. Cara, deu uma volta rápida pra caramba. Viado. Ai, tomar no cu, mano. Faz falta de nada, mano. Granada de fumaça. Te lascar, filho. O Miller nem tá precisando de matar. Granada de fumaça. Eita, cara. Ô, Miller, olha. Varanda tem. Ok, lá. Peguei varanda. Entrou aí, o fundo até aqui comigo. Peguei varanda, vai, entra lá. Olha a bomba. Ah, menos 33. O cara na porta, mano. Ia me matar. 33. Mano. Sem choro. A bomba se encontra na área A. Vou ficar aqui, varanda. Caralho, fui atirar. Tá vendo o cara? Tá vendo o cara? Tá no B. Missão completa. 48 ainda. Porra, foi Miller, essa cara, aí, viado. Tá o Willian tá 0/0, viado. Como é que o cara sai 0/0? Mano, granada de fumaça. Meu Deus, Leandro, é muito horrível. Ah, bala. 2-6. Agora já era. Vai tomar no teu redondo, Yuri. Tem 2-6. Olha a bomba. Ó, o Iago vai morrer, aí sobrar o Leno e o Miller. Ai, caralho. Porta aí, meio. Aí eu agora o Miller vai. A estrela. O que sabe fazer? Morrer. Varanda. A estrela vai brilhar, hein? Nossa, hein? Brilha igual aquela foto que tu botou lá. Um brilho no 100. Buna. Não, cara, tu planta sozinho? É melhor no tu... Vac? Que isso, cara? A bomba se encontra na área A. Da janela, chupingolo. Daí, varanda. Janela. Meio. Não, deixa ele jogar. Va- janela.
Arma 90. Plantar tá sozinho é muito bonito, mas valeu. Vamos ver. 90 e 80, mano. A bomba foi desativada com sucesso. Pensa do lado bom, agora tu não tá 0/0. Não joga nada, beleza, não joga nada não, que eles não estão nem esperando no B lá. Granada de fumaça. Tem um rushando porta. Mata. Tem um rushando porta. Menino, para aí, tá pelo flash aí, caralho. Granada de fumaça. Granada de fumaça. Tá aí, ó, só um. Só um, só um aqui, ó. Varanda tem. Ah, eu estudei na vai, vai, C4. Agora. Passa, passa. Eu vou olhar as costas, hein? A bomba foi plantada na área B. Granada de fumaça! Esse não morre, viu? Tá tacando flecha aí, caralho. Tá aqui. Tá miado. Caraca! Eita, acabou a bala. Missão completa. Blacklist venceu. Morreu, faleceu. O Miller continua sem trocar fé, né, mano? Beleza, vamos lá. Fica na base, Miller. Fica na base, Miller. Fica na base, mano. Granada de fumaça. Não vejo ninguém pra trocar tiro, peraí. O cara falaram o que, Iago? Comedor de snoop. Pai, chora não. O cara tá miado do Conec B. Granada de fumaça. Caralho. Porra, valeu, né? Vai. Vai. Valeu, te salvei. Pega a C4 aí, Iago. Planta no pé. Granada de fumaça. Planta aí, Lelesk. Missão completa. Blacklist venceram. É nóis, Lelesk. Olha o Miller. Representando o clã Kings. Miller! Vai, vai, vai. Granada vamos rushar aí, vamos rushar aí. Ó, tem outro. Nossa, hein? Já dá pra correr da sala, hein? Varanda tem. Tem certeza que esse clã é 80% mesmo, né? É. Olha a bomba! Ah, 94 da varanda. Olha a bomba! Vai B, vai B, vai B, cara. Ah, não, já viraram pro ar. Caralho! Porra, Yuri! Eu pulei, viado! Eita, o Novak ia morrer na última bala, viado. O Novak é burro. Vai pra cima do cara com 3 balas. Vamos pro B. Fazendo nada mesmo, mano? Responde não. Vou pra tela do Miller pra ter a emoção de jogar e não, ele vai e não morrer, fazer cara. Nada. Granada mano, de fumaça! 0/2. Não responde não, Yuri. Deixa os caras, pô. Granada de fumaça! Na área B. Minimizou, não, meu cara. Deus, cara. Acredito não, mano. A minimizou não, tá frascando. É aquele, não vai ligar dentro. Ah, tá na smoke. Água. Tá... Água, água. Não, água. Tá não, tá não. Porta, tá porra. Missão boa. Blacklist sabia venceram. Que o Miller ia fazer alguma coisa, caralho. Aí, vocês disseram que o cara não matava? Vou fechar os 8-1. Tá gravando, né? Granada de fumaça. E morreu. Vou pegar a tua barretona. Tá querendo flash aí, caralho. Tava onde, Yuri? Ai, na peruca. Tava aí. Pegar C4. Tava. Tô, afundou. Missão completa. Respeita, Leleque, leque, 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 leque. 8-1, hein? Tá bom, hein? Parece Alemanha. Tá meio Novak. Ô, Yuri. Eu vou fundo lá. Ei, tira isso aí, viado. Não, não, joga no chão, joga no chão, joga no chão, joga no chão. Vai dar mas merda. Mas joga na parede pra bugar. Granada de fumaça. Não, cara. Fui sozinho, cara. Tá querendo flash aí, nossa, cara. Você saiu largando um prego sozinho. Ah, caralho. Morri. Morri! Tava fundo A só um. Dois fundo A. Dois fundo A. Rushando. Granada de fumaça. É teu, Miller. É teu, Miller. O Miller é muito chongas, mano. Se ele quer ficar varando na caixa, mano. 81. Tá jogando... 81 no meio, ele não... Morreu. É muito ruim. Bomba! Leandro com pena do cara. Missão falhada. Ah, oi, Cristo, venceram. Vem. Ah, ele tirou 81 da AK. Granada de fumaça! Granada de fumaça! Para de ser chonga, caralho. Mano. Avança aí, eu vou avançar contigo, bora. Avança, avança. Eu olho pra direita, eu olho pra esquerda. Esquerda é o lado de cá, hein. Peguei. Puta, vou recuar, vou recuar. Fundo A tem. Não, puxa. Meio tem.
Dois fundo A. Porra, ah, fone, o cara na base. O fone desligou, eu fui ligar. Oh, tem A, tá dois, hein? Eu olhando, eu me lendo em milho. Alguém plantou pois a bomba. O A tá aí, ó. Os caras vão fazer 9-0. Encontrei a bomba na área A. Missão falhada. Olha. Não, Black, vamos jogar sério. Eu vou marcar o A, vai. Eu demorei eu porque B. Eu tava ajeitando o microfone. Tem varanda e Iago B. Beleza, vamos lá. Sem afobação. Eu queria mental, mano. Tá zoando os caras, mano. Deixa os caras jogar, pô. Eu não, ué. Porque joga muito. Tá com o flash aí, caralho. Lá vem, fundo A, lá vem, fundo A, lá vem, fundo A, lá vem. Ai, passou. Cara, esse da puta apareceu embaixo. Boa. Granada de fumaça. Dois fundo A. Boa, tem outro, carneiro, carneiro tem. Toma esse drop, filho. Tem carneiro não. Ai, fundo A. Falei que tinha dois. Tinha nós, ele tava na base. Eu vou pegar ele com a copa. Caralho. Ixi, 40. Tá ruxando. Ruxou já, ruxou. Vai pelas costas e o Miller fica no bombe. Boa. Boa. Caralho, o Miller saiu dedando lá do mano, eu tô com o dedo inchado, mano. Tá beleza, tendo pra tirar. Bora, eu chamei aqui, Iago. Bora, eu chamei, Iago. Granada de fumaça. Para de zoar os caras, viado. Você é um beta, Xiracol. Granada de fumaça. Quem tá zoando? Tu. Tem dois flash aqui na minha cara e acho que é B. Varanda, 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 varanda. Não. Agora tem. Quer ajudar ele? Eu quero. Cara, tô dizendo, morri. Tá rushando, tá rushando, tá rushando. Tô mira paradinha. Não, já tinha visto passar um, só que eu tava esperando o outro. Aí, ó, o Pedro voltou, chegou. Opa, X5 no próximo. Novak. Aí, Novak, toma. Bora jogar sério pra acabar. Vai, 9-4, tá bom demais. Já deu o que ele dá. Só marca, cara. Vocês estão só rushando, seu doente mental. E o Bana, tô contra o Novak. É, olha, eu mas... falo, só marca o Novak já tá rushando lá no fundo A. Aí morreu, 3, 2, 1. E ninguém no B. Falei? 80. Falei? 30, 30. 30, 3 fundo A. Falei? Foi eu. Calma, moleque, tô dando cada bala. 3 fundo A, 3 fundo A tua mãe, quase eu morri. 2 fundo. Novak acordou, quase morreu do coração. Que bala, viado. Caralho, cadê os caras? Tá fundo, é? Tá tudo morrendo. Tá carneiro, tá carneiro. Ah, 12 só, cara. Fundo A, carneiro. Toma, brincando, não, quatro, não faz isso não, eu. Deixou pro porra, Miller. Tô me garantindo em tô tudo. Me lasca, viu, mano? Tô jogando porra nenhuma hoje, mano. E quanto tu já jogou? Ah, para com isso. Tirou quanto, Yuri? 34, tirei dele. Eu tirei 12 só. Tô 12. Ah, dá pra matar. Eu acertei o trap, só foi o HS. Aê, Leleste. Cara, não tô conseguindo atirar, mano. Manda salve, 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 salve. Salve. Ué, tava gravando?